Que vamos, galerinha. Roosevelt Potter de novo na área, trazendo para vocês nova build de Monster Hunter World, jogando aí com a build de martelo. É isso aí, galerinha. Então, vambora, vamos encarar mais um monstro. Vamos encarar mais um monstro, galerinha. E vamos lá. Beleza, galerinha. Vamos que vamos. Vamos ver o que vai dar. Lembrando, não esqueça de dar aquela chinelada no joinha, galerinha. Chinelada no joinha. Build de martelo. É, jogando com Ocelote. Revolve Ocelote. Então eu vou estar trazendo os vídeos aí, galera. De monstros aí, né? Diferente. Não vou repetir os monstros. Então, esse aí já é um Kului. Trouxe pra vocês é o Jagras, agora é o Kului. E vambora, belezinha? Então é isso, galera. Vamos que vamos. Puedes asignar um destino como objetivo para os lafarillos en el mapa. Bueno, si no nos ocupamos de esa plaga, el campamento no durará ni una noche. Kuluyaku. Vamos atrás. Na marretinha. Tá pra cá, ó. De boa. Para volver a la base desde una expedición, abre el mapa, cambia al mapa mundi y luego selecciona Astera. O bicho tá lá na frente. Vamos lá, bichinho. Vou pegar você. Vou fazer arma não com dano elemental por enquanto, galera. Eu acho que eu não sei se eu faço dano explosivo. Vamos ver o que vai dar. E aí, meu filho? Tomou uma giratória, hein? Oba! Defendeu, bichão. É chato, né? Quebra. Quebra pedra. Quebra pedra. Vem logo, bicho. Ah, vem isso. Ah, fica aí. Para ele parar um pouco.
Vamos lá. Jogar com martelo é bom, hein, galera? É bom. Não é uma arma tão lenta como a última arma que eu utilizei na build, né? Que foi o transmachado. É uma arma boa. Não é lenta, não. Peguei. Toma. Sai da frente do bicho, rapaz. Ele é boa pra quebrar parte de bicho. O bicho já tá nas últimas. Ah, tô puxando. Vai dar. Saiu fora. Vamos atrás, vamos atrás. Tá nas últimas, galera. Ai, bicho. Vou pegar ele agora, hein? Ah, ele saiu. Ai, bicho. Lá vai ele de novo. Está nas últimas, chegar. Ah, chato, né? Ô, bicho chato. Fica aí parado então, no meio dessa pedra aí. Vai dar uma pedrada aí, né? Toma na cabeça. Com astúcia, puedes usar la eslinga para distraer. Pronto, garoto. Que interessante. Informaremos de nuestro descubrimiento al Pronto. Buen trabajo tocando al Kuyaku. Selecciona Astera en el mapa mundi para que podamos. Pronto, galerinha. Mais um monstro capturado, não, morto, né? Mais um monstro morto. Kuilaku. E vamos partir pro próximo, jovens. É isso aí, galera. Vamos pro próximo. E até o próximo, galerinha. A gente volta com mais um vídeo de Monster Hunter. Obrigado. Fui.